Hoje a gente está aqui no Lago Joaquim na Rita Beer, que é o palco de um dos principais shows do Natal Luz de Gramado, o show do Lago, o Illumination. E a gente veio trazer o que a gente já sabe até o momento sobre as adaptações e algumas mudanças que vão ter que acontecer para essa 35ª edição. Primeiramente, a gente veio trazer a informação de que o evento está confirmado. A Gramado Tour, responsável pela organização do Natal Luz de Gramado, trouxe também outra novidade junto, que é a duração do evento. Ele vai iniciar dia 22 de outubro de 2020 e vai até o dia 30 de janeiro de 2021, sendo aí 101 dias de programação, a maior de toda a história. Outra confirmação que nós já temos é o projeto de decoração das ruas da cidade. Esse ano, a organização trouxe uma proposta de acolhimento e afetividade. As cores e os símbolos escolhidos pela diretora de decoração foram pensados justamente para trazer esse sentimento que julga-se tão importante para todos nesse momento tão difícil, né? Que está causando bastante dúvidas em quem pretende vir visitar Gramado na época do Natal Luz é em relação aos shows principais, os shows pagos do evento. Esses são três: o desfile de Natal, que é a magia do Noel, a Lenda do Bosque, que é um teatro musical, e o Illumination, que acontece aqui, é o show do lago. Por enquanto, nós ainda não temos a confirmação de como vai acontecer esses shows. Porém, o presidente da Gramado Tour já está em contato com o governador do estado do Rio Grande do Sul, buscando um plano de medidas que serão eficazes para a realização desses shows, mas sem confirmação nenhuma ainda. Em relação às atrações gratuitas do evento, elas estão sim confirmadas, porém a gente ainda não sabe como vai ser a grade de programação das mesmas. Outra informação do presidente da Gramado Tour é em relação às medidas de segurança para essas atrações. Por acontecerem em locais abertos, ruas e principais pontos turísticos da cidade, a organização do evento vai precisar contar então com a colaboração da plateia dos mesmos, onde será necessário evitar as aglomerações e contar com as medidas de segurança que vão estar vigentes no período de realização do evento. Então, pessoal, como vocês viram, ainda são poucas as confirmações de como vai acontecer o evento. Mas o que a gente pode ter certeza é que a cidade vai estar extremamente linda, como já é costume de Gramado durante o período de Natal Luz. Então, essas são as informações que a gente tinha para passar para vocês. E conforme as confirmações estão vindo a público, a gente vai atualizando vocês através de vídeos aqui no nosso canal.